Salve galera, Crentox, mais um vídeo de teste drive aqui também, galera. Classic Racers Elite, um jogo aqui que recebi da desenvolvedora. Essa daqui é a versão de Nintendo Switch. Vamos ver qual é desse jogo, espero que gostem. E é isso aí, vamos lá. Galera, é isso aí. Fizemos aqui o teste drive desse Classic Racers Elite. Eu acho que é um jogo que tem potencial. Ele me lembra, por incrível que pareça, um pouco Flatout 2. Não sei se vocês já jogaram esse jogo, mas é um jogo assim interessante. Assim, se você gosta de velocidade, se testar para ficar sempre o melhor do seu limite, tanto fazer a curva bem feita quanto para correr no máximo que você conseguir. O jogo é se passar nos anos 60 e você ser o melhor piloto. Então, tá recomendado. Vou deixar o link para vocês se vocês se interessarem em comprar o jogo. Agradeço ao desenvolvedor por ter mandado a chave. O jogo está disponível em outras plataformas também. Vou deixar o link para vocês. E é isso aí, galera. É um tipo de jogo interessante assim para se passar o tempo se você gosta de jogo de corrida. E é isso aí, galera. Eu vou me despedindo por aqui.
Quem tiver, não esquece de deixar aquele like, né, e compartilhar pra gente pra dar aquela força sentido se for inscrito. Agradeço a desenvolvedora por ter mandado a chave. E é isso aí. Nos vemos então no próximo vídeo. Falou!